Dizem que há um cavalo no deserto que ninguém jamais conseguiu domar. Seu pelo negro como carvão brilha sob o sol do meio-dia, e seus olhos vermelhos ardem como brasas. Aqueles que tentaram capturá-lo dizem que ele desaparece como fumaça sempre que alguém chega perto. Mas para Bill Cachorro Louco, lendas não passavam de exageros, até o dia em que ele viu a sombra cruzando a pradaria. Seria possível que um cavalo fosse mais esperto que um homem? Como uma criatura poderia simplesmente desaparecer no vento? O deserto guarda segredos antigos, e aqueles que subestimam sua vastidão aprendem da pior forma que algumas histórias têm um fundo de verdade. Era uma tarde quente quando Bill e Severina, cabelos de fogo, pararam em um velho posto de água. As tábuas do bebedouro rangiam, secas pelo sol impiedoso. Daurice Fios de Prata, a dona do salão de Campo Grande, estava ali, enchendo um cantil. Seu olhar afiado encontrou o de Bill. "Você veio atrás da sombra alada, não veio?" perguntou, com um sorriso sabendo. Bill franziu a testa. Ele nunca tinha dito isso a ninguém, mas aquele cavalo já o assombrava há algum tempo. Haviam noites em que ele ouvia o galope no deserto, sempre longe demais para ver. Agora, ali estava ele, sendo desafiado. Dizem que quem monta esse cavalo nunca mais perde uma aposta, um duelo ou um caminho no deserto, continuou Daurice. Mas também dizem que ele escolhe seu dono. E se ele não quiser você? A frase ficou suspensa no ar, pesada como chumbo. Severina ajeitou o rifle no ombro. "E onde se encontra essa tal lenda?" perguntou, sem paciência para rodeios. Daurice apontou para o horizonte. "Canyon do vento cortante. Mas cuidado. O último que tentou não voltou para contar a história." Bill cuspiu de lado e subiu no cavalo. Se aquele tal cavalo existia mesmo, ele não ia perder a chance de domá-lo. E se tudo não passasse de uma história de bêbado? Bom, então ele teria uma boa viagem pelo deserto. O vento assobiava entre as formações rochosas do cânion do vento cortante, levantando redemoinhos de poeira que dançavam como fantasmas pelo caminho estreito. Bill e Severina cavalgavam lado a lado, os olhos atentos ao terreno traiçoeiro. O sol começava a descer no horizonte, pintando o céu com tons de laranja e púrpura. "Se esse cavalo é tão esperto, por que diabos ele ficaria aqui?" Severina perguntou, estreitando os olhos para as sombras do cânion. "Talvez esteja esperando por alguém que valha a pena", respondeu Bill, puxando as rédeas para evitar uma pedra solta no caminho. Os dois cavalgaram em silêncio, até que um som cortou o ar. Um relincho distante, profundo e ecoante. Bill parou abruptamente, segurando a respiração. Na beira de uma das elevações rochosas, contra a luz do pôr do sol, estava ele, a sombra alada, a lenda viva. O cavalo negro ergueu as patas dianteiras e desceu em um trote firme, encarando Bill e Severina com olhos que pareciam brasas incandescentes. Bill desceu do cavalo devagar, os músculos tensos como corda de violino. O animal se manteve imóvel, analisando-o. "Se ele desaparece como fumaça, como você planeja pegá-lo?" Severina murmurou, a mão repousando no cabo do rifle. Bill não respondeu. Em vez disso, estendeu a mão lentamente, avançando um passo de cada vez. O cavalo bufou, rasgando o silêncio com sua respiração pesada. Quando Bill estava perto o suficiente para quase tocá-lo, a sombra alada girou nos cascos e disparou pelo cânion. "Maldição!" Bill grunhiu, correndo de volta para sua montaria. Ele não deixaria escapar tão fácil. Com um chute nas laterais do cavalo, partiu em perseguição, Severina logo atrás. A poeira subia em nuvens densas enquanto as duas figuras atravessavam o cânion em alta velocidade. Cada curva traiçoeira podia significar um tombo fatal, mas Bill não piscava. Ele sentia o cheiro do desafio,
e aquilo fazia seu sangue ferver. A sombra alada, no entanto, não parecia temer nada. Saltava de um lado para outro com a destreza de um predador, levando Bill a um jogo de gato e rato entre os penhascos. Mas Bill, cachorro louco, não era homem de desistir. A noite caiu, e as estrelas surgiram como lanternas no céu infinito. A perseguição os levou para um vale escondido, onde a luz prateada da lua banhava uma nascente cristalina. Ali o cavalo parou, virando-se para Bill, como se tivesse decidido que era hora de encarar seu perseguidor. Bill desmontou novamente, dessa vez com mais calma. Ele sabia que agora não era mais sobre velocidade, mas sobre confiança. O cavalo negro bufou, balançando a cabeça, como se esperasse um sinal. E então, Bill fez algo que ninguém jamais havia feito. Ele estendeu a mão e esperou. O silêncio do vale foi quebrado por um relincho feroz. A sombra alada girou nos cascos, os olhos flamejando em desafio. Então, sem aviso, investiu contra Bill, os cascos batendo forte no chão com um estrondo. O cowboy se jogou para o lado, rolando na poeira, enquanto o cavalo passava por ele com a velocidade de um relâmpago, quase o atingindo. O impacto da investida fez o chão tremer, e a poeira levantou-se em nuvens densas, obscurecendo a visão. Severina sacou o rifle de imediato, mas Bill levantou a mão, impedindo-a de atirar. A tensão no ar era palpável. "Não! Ele precisa saber que eu não sou uma ameaça!" gritou Bill, seu tom firme, mas sem mostrar o menor sinal de medo. O cavalo negro, feroz e imponente, se virou novamente, relinchando com raiva. Bill se ergueu lentamente da poeira, seu olhar fixo no animal. Ele sabia que não poderia ser apressado. Isso não era uma luta de força. Seria uma batalha de coragem, resistência e paciência. Com cada movimento do cavalo, Bill o estudava, tentando entender sua essência, suas reações. Ele precisava encontrar o equilíbrio, o ponto em que a fera selvagem se tornaria parte dele. O cavalo avançou novamente, mas desta vez, Bill permaneceu imóvel, respirando profundamente. Cada passo da sombra alada parecia mais pesado, mais calculado. O animal estava se preparando para atacar de novo, mas Bill não recuou. Ele olhou diretamente nos olhos do cavalo, os mesmos olhos vermelhos como brasas, e deu um passo para a frente. "Vamos ver do que você é feito", Bill murmurou para si mesmo, com uma confiança que parecia desafiar a própria natureza do cavalo. De repente, o cavalo saltou na direção dele, levantando as patas dianteiras e lançando uma investida feroz. Bill se lançou para o lado, rolando pela terra e quase caindo em uma rocha afiada. A adrenalina tomou conta dele, mas ele não hesitou. Ele sabia que essa era a última chance de domar a sombra alada. Severina, que assistia de longe, murmurou com uma mistura de admiração e preocupação: "Ele está indo fundo demais. Esse cavalo não vai ceder fácil." Bill se levantou rapidamente, a respiração acelerada. Com a força da determinação, ele avançou novamente, sem medo, sem hesitação. O cavalo bufou, parecendo testar sua coragem. Bill então fez algo que ninguém jamais tinha feito antes. Ele estendeu a mão, lentamente, para o pescoço do animal. Os músculos do cavalo tremiam, mas Bill manteve-se firme, sem qualquer sinal de fraqueza. Por longos segundos, os dois se encararam, o cowboy e a fera selvagem, ambos desafiando o outro. Então a sombra alada, com um último resfolegar de raiva, abaixou a cabeça e finalmente aceitou o toque de Bill. Com um sorriso de vitória, Bill passou a mão pelo pescoço do cavalo, que agora parecia mais calmo, menos selvagem. O vento, que antes parecia carregado de violência, agora soprou suavemente, trazendo consigo a sensação de que o destino tinha se cumprido. "Você não é mais uma sombra", disse Bill, olhando para o cavalo com respeito. "Agora, seu nome será
Barão Carmesim. Severina soltou um assobio de surpresa. Um nome à altura, sem dúvida. E naquela noite, sob a lua prateada, Bill Cachorro Louco montou no Barão Carmesim. E juntos partiram em busca de novas aventuras. O cowboy e seu novo cavalo, prontos para escreverem uma nova lenda no vasto deserto.